Anteriormente, em Reis... Por que você tá fazendo isso? Mas, senhora, eu não sei do que você tá falando. Para de me enganar. Eu sei que você se deitou com meu filho. Eu? Ela se deitou com o Salomão. O pai e o filho. Fala baixo, vocês duas. Não é. Isso não é verdade. Eu não me deitei com o Salomão nem com ninguém. Eu jamais enganaria o rei. Ah. Mãe, o que que tem o pai? A nova concubina. Você viu quem era? Eu soube. Ai, você não se incomodou? Você também não deitou com ela? Não! Você não, disse claro, que não, deitou com ela? Não, eu não disse ela. Nada. Você que supôs. Nem sei o que o Araúna viu pra confiar tanto em mim. E aí agora você vai ficar viajando sempre. Primeiro, eu quero restaurar o meu casamento com a Eva. Depois eu penso nisso. E você, Namá? Essa noite eu me caso com ela. E é por isso que eu trouxe você aqui. Eu quero que você dê um jeito de tirar os irmãos dela lá da vinha. Você está com medo das minhas esposas? Eu sinto muito, elas são muito apegadas mesmo. Eu entendo elas. Por quê? Porque se eu fosse sua esposa, eu também não ia querer que nenhuma outra chegasse perto. Kimã! Pois não, meu rei? Traz um desjejum para Abizag, por favor. Ah, aproveite e avise a todos que nós vamos ter um pequeno banquete em família. Vamos resolver esse mal-entendido e tirar esse mal-estar que se instalou nesse palácio. Pai, pegou logo a moça que eu queria para mim. Deixa disso, Adonis. Se concentra no que é necessário. Mas eu quero ela pra mim, mãe. Cara, mulher jovem e virgem, você vai encontrar aos montes. Ainda mais quando você for rei. É nisso que você tem que focar. Prontos? Ué. Eu não sabia que você tinha sido convidado também. Pois é. Eu ainda faço parte dessa família. Já estou indo. Não sem antes falar comigo. Mais calminha agora pra gente conversar. Me perdoa. Claro que eu te perdoo. Você ainda está quente, Davi. Pois é. Eu só fico bem quando ela se deita comigo. Era pra eu me deitar com você? Eu sei, meu amor. Mas eu vou fazer o quê? Seu corpo não aguenta o calor. Não é tão injusto isso. Daqui a pouco passa. Vi vocês. Não. Você nem sabe o que eu ia perguntar. Eu sei. Então você quer dizer que não tocou na mulher que está praticamente nua com você na cama? Eu não toquei. E ela não está nua. Não? Não. Meu amor, eu fiz uma promessa pra você. E eu vou cumprir com a minha palavra. Eu não vou ter mais ninguém. Mas e ela? Ela sabe que você não vai... Ainda não. Coitada. Ah, eu consegui tirar um sorriso da Leoa. Não
bem? Precisa de algo? A Misaki, onde ela está? Vou chamar. Está com frio, meu rei. Daqui a pouco passa, não se preocupe. Meus filhos, minhas esposas, jovem, esta é a Bisague. E a partir de agora ela faz parte da nossa família. Se você desmaiar, eu vou deixar você cair e bater a cabeça. Seja muito bem-vinda, Bisague. Vamos nos sentar, Bisague. Obrigada. Me perdoa pelo que eu fiz com você hoje de manhã. Tudo bem. Eu queria agradecer a todos vocês por sempre estarem do meu lado. O Senhor me retribuiu segundo a minha justiça. Recompensou-me conforme a pureza das minhas mãos. Pois tenho guardado os caminhos do Senhor e não me afastei perversamente do meu Deus. Obrigado, meu Deus, por esse momento. Abençoe esse alimento. E que ele venha nos fazer bem e nunca mal. Amém. Pai. Sim, meu filho. Se me permite, eu quero muito falar umas palavras. Claro, meu filho. Fique à vontade. Sabe, eu admiro muito tudo que o senhor tem feito por nós, meu pai. E eu prometo diante de toda a nossa família que quando eu reinar, eu vou dar continuidade a tudo que você começou.